Oi, voltamos com o nosso momento de conversa com as crianças leitoras. São crianças que eu conheço ou que alguém me indica, que participam do Bando da Leitura, e elas vêm aqui no programa para conversar, para contar das histórias que elas já leram, que elas estão lendo, dos livros que elas estão lendo e dos afazeres do dia a dia delas. Hoje estou aqui com a Sofia. e Davi. o Davi. O Davi, ele tem uma história que ele gosta muito e foi a história que eu contei agora para vocês, a história do caso do bolinho da Tatiana Belinque. E aí, Davi, você gosta dessa história? Qual parte que você gosta mais dela? Mostra o Gosto. livro. Mostra o livro de onde eu li. Mostra o livro pra, mostra o livro pra gente. Isso. Então, como é que é essa história aí? Gosto Pode mostrar, pode contar pra gente. mais. Então tá. Hum? Tá bom. Pode contar. Assim. Era assim. Era uma avó É uma e uma avó. vaiola. Daí eu vou falar assim. Ô, avó, faz um bolinho de. Faz aquele bolinho que eu mais gosto. E aí? Daí. Ela fez. Daí ela põe na janela oficial. Daí ele ficou quieto. Daí começou a ficar parado. Daí ele pulou da janela pra cadeira, da cadeira pro chão, do chão pra porta, da porta pra porteira. Daí ele foi, até chegar na estrada. Foi Até que bem achou. depois. Até que achou uma. Aqui mesmo. Encontrou um. E foi encontrando os animais, né? Dessa história aqui, são outros animais. E encontrou até encontrou uma morte. Daí, Ele ia cantando no caminho. ele E por que que você gosta tanto dessa história? ia cantando. É porque eu não aprendi com você, Não. eu aprendi na televisão. Ele não aprendeu comigo, ele aprendeu na televisão essa história. E quem contou pra você na escola? Sei que na escola também te contaram, né? Na Na escola escola. contaram também essa história? Ah, não, não foi na escola? Escola não. E outros livros que você já leu? O que, que você Já já leu? li. Na verdade, você gosta de ler as imagens ainda, né, Davi? Só li o que eu disse lá no táxi. Ah, leu lá no carro também, né? O que mais que você leu? Dinossauro. O que mais que você gosta de ler também? Mas por aí. Ou você me contou que você gosta de ler de heróis? Ah, e tem outro tipo de livro que você gosta muito também. Os gibis, né? Que mais? Gosto também de ler o gibi do Patinho Donut. Ah, do Pato Donald. E gosta de ler. O pai tem um livro bem legal, que o Patinho Donut é um pirata. Um pirata, e você, o teu pai gosta de ler com você também, né? Gosto. Ele lê pra você, Lê. lê. Você tem bastante livro na casa, é. Aí eles têm uma sacola. Ah, tem uma sacola de livro. E esse livro aí, como é que é o nome mesmo? Na casa do Bruno. Esse que você leu, O Caso do Bolinho. Esse livro aí, você já leu várias vezes porque você gosta de ler pelas imagens, né, Davi? Imagine quando você consegue ler as letras aí, né? Vai Sei. ser muito bom. Você vai ler mais livros ainda. Vou. É? Agora, vamos conversar um pouquinho com a Sofia. Sofia, você já conhece esses livros que estão aqui Aí, aqui no tapete? É, o sim. Davi também conhece, né, Davi? João e Qual? Maria, Caixas de Ouro. Qual que é aquele ali? Chapeuzinho vermelho. Chapeuzinho Vermelho. Você já conhece essas histórias? Sim. E você leu quando essas histórias? É da Chapeuzinho Vermelho. Eu li ano passado. O do João e Maria Ai, eu li um tempo eu vou ter uma atrás. coisa pra você. E as caixinhas de ouro, acho que eu ainda li esse ano. Só um caixinho de ouro. bolinho Olha, Davi. chegou, bem fofo. Você viu ali, ela tá mostrando os caixinhos ali. O que é a mesma história do caixinhos de ouro? Pode pegar o livro ali pra gente? Caixinhos de ouro. O que é essa Caixinho. história? É caixinho de ouro. É uma menininha que ela tinha os cabelos bem enrolados, com a cor deles amarelo. Um dia ela estava andando pela floresta e encontrou uma casa. E ela bateu na porta.
Daí ela, ninguém atendia. Daí ela resolveu entrar. Lá era a casa de três ursos, da mãe, do pai e do filhinho. Lá dentro tinha um mingau esquentando. O do pai estava muito quente, o da mãe estava muito gelado e o do filho estava bem melhor. Daí ela comeu esses mingais, ela experimentou os três, ela só comeu do ursinho que foi melhor. Daí como ela comeu muito, ela foi sentar numa cadeira, de tão estufada que ela é. A do pai era muito grande, da mãe era também muito grande. E do filhinho era melhor. E ela sentou. Daí ela sentou e quebrou a cadeira. Daí ela foi pra cama. Na cama, o do pai era muito dura, da mãe era muito mole e do filho era melhor. Daí ela se deitou na cama e ela dormiu. Julida viu o livro dela. Daí os ursos chegaram num passeio que eles foram. Daí quando eles foram pra cozinha pra ver se o mingau esquentou, o mingau do pai tava cheio, o do mingau da mãe tava cheio e o do filho tava vazio. E eles falaram, entrou alguém em casa. Daí eles foram se sentar nas cadeiras. Daí a do pai tava normal, da mãe tava normal, só do filho que tava quebrada. Nossa. Eles também acharam que tinha alguém na casa. Daí eles foram dormir. Daí a cama do pai tava desarrumada, a da mãe tava desarrumada e do filho tinha uma pessoa dormindo. Nossa, que era chapeuzinho vermelho. Que era calcinha dourada. Daí eles brigaram com ela. Daí ela foi embora. Antes dela ir embora, ela explicou porque ela tava andando por ali. Daí, e ela encontrou essa casa pra ela descansar, mas não tinha ninguém atendendo, então ela entrou. Que bonito, né? E pode passar pro Davi agora a história da. Quer ver, Davi, a história das caixinhas de ouro? Isso. Muito bem. E chapeuzinho vermelho? Não, só você pode ficar só olhando. Enquanto isso, eu converso com a Sofia. E o Jair Maria, você já conhece? Você leu quando? Eu acho que eu li ano passado. Teve alguém que contou pra você essas histórias? Não. Teve pra você eu ler? Acho que minha mãe leu uma. Tua mãe leu pra você? E caixinha e chapeuzinho também, né? Sim. São histórias que a gente parece que a gente nasce sabendo já, né? Uhum. Desde criança a gente vai lendo, alguém vai contando pra gente. E o livro que você leu, que você já leu, já fala que muito desse livro que você está lendo. O livro que você leu há pouco tempo. Há pouco tempo eu li do Anel da Tartaruga. Como é que era essa história, Anel da Tartaruga? Era uma tartaruga que ela achou um lacre de garrafa pet e ela pensou que era um anel. Ela achou um lacre de garrafa pet. Olha só. As pessoas não jogam na rua, jogam no, na rua, depois vai pro rio, né? E acabou ela engolindo. Me conte. Daí entrou na barriga dela. Daí as amigas dela acharam ela porque ela tava se matidando muito, por causa que agora ela era a única dos mares que tinha um anel. Daí tinha uma tartaruga macho que ele era pra as amigas dela e ela era o mais bonito. E ela disse. Com esse anel, com certeza ele vai gostar de mim. Daí elas conversaram com ela que ela tava muito metida. E daí daí ele chegou. Perguntou pra ela se ela podia ir lá com ele. Daí ele foi se aproximando dela e ele disse. De onde veio que aquele anel? Ela disse que caiu em mim e agora está bem bonito em mim. Daí ele se aproximou dela e disse que ia se casar comigo, ela aceitou. Depois de um tempo, era o casamento.
Daí eles arrumaram todo o casamento com pneu, garrafa pet, olha, tudo flor falsa. Onde daí... você vai, Davi, só um pouquinho. Vamos esperar ela terminar aqui a história, né? Eu quero que você cante essa música, não esqueça. Depois, no final, no final você vai cantar essa música do bolinho, tá bom? Daí, eles, quando eles arrumaram tudo, eles foram se arrumar para o casamento. Uhum. Daí, depois passou a vez, o casamento, daí depois de um tempo eles voltaram. A tartaruga macho, ele queria filhos, mas a Juliana, que era tartaruga, né, que tinha um anel, não conseguia porque o anel não deixava ela ter. Daí ele ficou tão bravo que se separou dela e foi procurar alguém que desse filhos pra ele. Daí ela ficou muito triste e ela foi andando e achou uma caverna e ficou lá por uns 3 dias, uns 3 semanas. Como que é o nome do livro? O Anel da Tartaruga. O Anel da Tartaruga, você não tá lembrado o nome do autor? Não. Então vamos descobrir. O Anel da Tartaruga, vamos descobrir o nome do autor dessa história. No próximo encontro eu conto, você me fala, porque vamos fazer um suspense. Eu tô muito curiosa para saber o que acontece depois. E o livro que você tá lendo agora? Malala. E como é que é a história da Malala? É uma menina que no país dela era proibido meninas irem pra escola. E o sonho dela é ir pra escola. Ela sempre escondia um livro dentro da roupa dela. E ia pra escola sem os guardas da cidade dela ver. Uhum. Daí ela sempre passava por lá. Daí na escola dela, ela sempre fazia poemas, versos, todo ano tinha uma, tipo uma gincana de poesia, que ela sempre ganhava essa gincana porque ela fazia as melhores poesias. Daí um dia foi uma guerra que ela teve que ir para uma cidade próxima de lá, que na cidade dela estava quase tudo destruído. Então agora, surpresa, mostra o livro, mostra o livro para a câmera. Olha, Malala é uma história de uma heroína, né? Também suspense para quem quiser saber dessa história, vai ler o livro. E quem sabe você volta aí para contar, né? Vamos deixar essa surpresa. Agora, Davi, vamos lá cantar a música do bolinho para terminar? Hã? Não, mas é que isso ainda ninguém ouviu ainda. Vamos ouvir? Vamos cantar para a gente ver? Ouvir? Uhum. Como é que é? A música do bolinho. Mesmo. Eu sou um bolinho. Como é que ela cantava? Eu sou um bolinho cheiroso e fofinho, de que me chato da manteiga assada. A vó não me pegou, a vó não me pegou. Eu fugi rolando. E eu fugi? Rolando. É isso. Então agora vira o livro para todo mundo ver. Aí da Tatiana Bilink, o caso do bolinho. Então ficamos com livros. A tartaruga. A tartaruga e o anel. E o anel. Malala e o caso do bolinho. É assim, para começar a gostar dele, não tem idade. Não tem idade. Você começa, a criança começa a gostar dele desde os primeiros anos. O Davi tem 4 anos, ele ainda não lê, ou não decodifica, mas ele já lê a história. É 5 anos, verdade. Lembrei que você tinha 5. Ele não lê ainda os códigos, mas ele já lê as imagens. É muito importante começar desde o comecinho, desde o início da vida, já é tempo de incentivar a leitura e de gostar de ler. Até segunda-feira, às 14h, o próximo encontro comigo e com vocês, do Bando da Leitura. Até mais.